É isso aí, galera. Bem-vindo mais um vídeo pra você. Galera, a gente vai estar dando retorno à lenda da bruxa, galera. No vídeo anterior, que está aí no card aí em cima, galera, com você que não viu ainda, o nosso câmera foi atacado na casa da bruxa. Galera, o local é muito sinistro. O nosso câmera estava lá, passeando naquele local, fazendo caminhada, e ele foi atacado nesse dia. E ele falou pra mim, não sabe até hoje quem atacou ele naquele local. Diz ele que ele levou ele lá pra cima do terraço, né, filho? Você foi atacado lá no terraço. E até hoje ele não sabe de que forma ele foi atacado, galera. E hoje a gente só vai sair daquele local quando trazer algo, né, galera? De resposta, o que está acontecendo naquele local. Porque se diz, é muito sinistro. É muito sinistro. Então, galera, você aí que não é inscrito ainda no nosso canal, se inscreva, compartilhe o nosso vídeo, deixe bastante comentário, galera, deixe o seu like, o principal, galera, para o YouTube entender que esse conteúdo não é violento. Então tamo junto, galera, e a gente vai lá agora saber o que existe de tão misterioso na casa da bruxa. Está aqui o Gerard de novo aí, galera. Tamo junto, né, galera? Mandar um salve aí, galera, né, para quem tá assistindo a gente não lembra dos nomes. Mas eu quero mandar um salve aí pra você que tá sempre curtindo a gente. Toda vida que a gente posta vídeo, vocês estão curtindo o nosso vídeo. Então é isso aí, galera. Tamo junto e partiu a casa da bruxa. Fui. É isso aí, galera. Acabamos de chegar na casa da bruxa. Entendeu? E agora, galera, a gente vai entrar em ação. E aí, galera, vocês estão preparados mesmo? Estamos sim, muito. E a gente vai ver o que tem de tal estranho aí, né? É isso aí, galera. Acabamos de chegar na casa da bruxa, né? Galera, este vídeo de hoje, eu quero que todo mundo fique atento, porque é muito sinistro, né? O nosso câmera tá aqui, já foi atacado. Tá pronto, filho? Tô. Tá recuperado? Tô. Só um de leve. Tá recuperado? Tá pronto já? Tô sim. Hã? Tô. Tá pronto mesmo, cara? Essa lenda de hoje, você sabe como é que é, sinistro. Entendeu? E a gente só sai daqui hoje se trazer a lenda. Entendeu? Algum resultado pra vocês. O que é que tá acontecendo de tão estranho na casa da bruxa?
nosso câmera foi atacado, entendeu? Diz ele que tá bem, né? Então, vamos lá, cara, saber o que tão que tem de tão estranho nessa casa. E é isso aí, galera. Estão preparados mesmo vocês, cara? Então. Sabendo dessa noite de hoje, cara, você já foi atacado nessa casa. Então, tá preparado já? Preparado mesmo? Tô. Então, fique atento, cara. Atento. Sempre atento. A gente tem que sair daqui levando algum resultado que é tem tão sinistro nesse local, velho. Eu quero que fique todo mundo atento, viu? Você viu o barulho lá no fundo? Você ouviu, cara? Atento, cara, sempre atento. Sempre atento. Filho, olha pra trás, filho, também, filho. Olha pra trás, cara. Tem alguém aí? Pode se manifestar, a gente só vai sair daqui quando você se manifestar. Você viu o barulho, velho? Mais uma vez? Sempre na retaguarda aí, filho, atrás. Você viu, cara, o barulho? Caralho, velho. Aparece, bruxa maldita! Tem alguma entidade aí? Você ouviu o barulho? Uhum, ouvi. Olha, caralho. Caralho, velho. Vê se eu vi mais uma vez, cara. Foi isso aí, cara. Foi isso aí. Fica atento, galera. Fica atento. Se manifesta mais uma vez. Tem alguma entidade aí, velho? Oi? Vai ter alguém aqui.
Peraí, silêncio, velho, silêncio. Silêncio. Jasso, vasculha se tem alguma pessoa. Lá em cima, por favor. Quem é que tá aí? Oi? Tô ouvindo também. Chegou a ver se tem alguém no terraço, Jasso. Tem alguma entidade aí? Oi? Que foi isso aí, velho? Que foi isso aí? Hã? Que foi isso aí, velho? É no terraço, velho, lá em cima. Tem alguém lá em cima, velho. Cuidado, atenção, velho. Tem alguém lá em cima. Tem alguém no terraço, velho. Tem alguém no terraço, velho. Tem alguém no terraço. Você ouviu o barulho mais uma vez? Tem alguém lá em cima, velho. Se manifesta, entidade maldita. Mais uma vez. Viu o barulho aí, velho? Ouvi mesmo. Checa as costas. Que isso, velho? Caralho, velho, que foi isso aí? Porra, mano! Tira ele, tira ele, tira ele! Porra, velho! Tem um negócio me puxando, velho! Porra, velho! Tira daqui, mano! Ai! Ai! Porra, peraí, tá me puxando, velho! Tá me puxando! Tem calma, velho! Tem calma! Ai! Caralho, velho! Ai! Tira daqui, velho! Tira daqui! Veja, tira! Ah, mas não tô conseguindo! Tem calma, velho! Tem calma! Mano, velho, tá doendo, cara, tá doendo bastante. Tem um negócio me puxando, velho. Tem um negócio me puxando, velho. Ah, tem calma, tem calma, tem calma, tem calma, tem calma. Ai, velho. Tem calma, velho, tem calma. Ai, tira aí, tem um negócio me puxando, velho. Ai, deixa eu tirar ele por aqui. Eu vou ver, tem um negócio por aqui, mano. Tem calma. Porra, velho. Eu já falei que não ia dar certo esse negócio aqui, velho. Tá vasculhando. Tô sentindo muita dor, velho. Vanilo! Caralho, velho! Muito barulho na casa ainda, muito barulho. Ai, de novo? Caralho, tô sentindo muita dor, velho. Muita dor na perna. Eu acho que eu torci a perna, velho. Algo me puxou, velho. Sinistro, mano. Caralho, velho. Ai, mano. Cara, que foi isso, velho? Que foi isso, mano? Cara, eu ainda falei que não ia ser legal, cara. Sabe? Não ia ser legal essa visita. De novo, velho. Eu falei que não ia ser legal essa visita. Ai, mano. Porra, tô sentindo muita dor, velho. Tira eu daqui. Tira daqui, velho. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Pega o que ela, velho.
cuidado, cuidado. Caralho, velho, tá pegando fogo. Caralho, velho, tá pegando fogo a casa, velho. Olha lá em cima, velho. Como é que ele tá? Porra, velho. Bora, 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 gente. Ai, eu. Bora, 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 mano, bora. Consegui aquilo de novo, velho, olha. Porra, velho, mano. Ah, tá bem que eu gostei. Oh, eu tô sentindo muito bom, velho. Peraí. Ah. Cara, o que foi aquilo, velho? A cara tá pegando fogo, velho. Ai, tô sentindo muita dor, cara, na perna, velho. Muita dor na perna. Tira aí, cara. Tira, bota, tira a coisa aí. Afrouxa. Ai. Caramba, mano. Tu sabe que nessa casa tem alguma coisa esquisita aqui, velho. Ah. Porra, velho. Ai. Não me tira, bota. Olha aí, velho. Olha. Ah. Porra, velho. Ai, mano. Ai, cara, tu viu aquilo, velho? O negócio me puxou, cara. Ai. Ai, mano, vamos sair daqui, cara. A casa tá pegando fogo, velho. A casa tá pegando fogo, mano. Ai, puta, velho. Cara, eu falei que não ia dar certo, cara. Se eu tô falando aqui, não ia dar certo. Caramba, doido. Cara, eu tô passando mal. Cara, me empurrou pra dentro do buraco. Me puxou, velho. Puxou pra dentro do buraco, mano. Eu vi, mano. Quase não consegui te tirar, mano. Eu tentei vasculhar a casa, mas não vi nada, mano. Era alguma coisa lá em cima da casa. Cara, será que eu consigo dirigir o carro, velho? A minha vai ter que deixar. A pistola, pega a pistola. Ai, ajuda ele, velho. Ajuda ele. Bora, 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 bora. Olha, entra no carro, entra no carro. Entra. Eu falei que não ia dar certo, velho. Vou tentar aí. Aí, galera, olha aí. Cadê as armas? Cadê as armas? Tá tudo aí, mano. Tá tudo aí. Ele tá pegando fogo, velho. Ah, velho. Senti muita dor, velho. Muita dor. Eu vi, mano, lá em cima do terraço ali, velho. Cara, um barulho saindo dentro da caixa d'água. Eu vi algo estranho saindo dentro da caixa d'água, mano. Atenta, atenta. Ai, eu senti que você foi no hospital, velho. Muita dor, mano. Onde a gente tem que ir hospital, mano? É muito esquisito, velho. Foi a primeira vez que a gente veio, velho. Velho, algo me puxou pra dentro do buraco, mano. Algo me puxou, cara. Falando sério, cara, algo me puxou, velho. Você não viu aquilo, cara? Eu vi, velho. Algo me puxou, mano. Você é louco, impressionante, velho. Ali, mano, você é louco. Ai, velho, foi da caixa d'água mesmo. Aquela casa tem uma caixa d'água. Cara, algo sinistro. Eu acho que saiu dentro da caixa d'água, cara. De dentro da caixa d'água. É onde tá o mistério dentro da caixa d'água, velho. Ai, tô sentindo muita dor, velho. Tô conseguindo acelerar o carro. Cara, tô conseguindo direito, velho. Ai. Como é que ele tá, velho? Então, galera, eu não consigo dirigir, velho. Não consigo dirigir. Eu vou passar o volante aqui pro filho, entendeu? Eu não consigo dirigir. Eu tô sentindo muita dor na minha perna, muita dor mesmo. Ai. Cara, algo me puxou pra dentro do buraco, mano. Você viu aquilo? Eu vi, mano. Caralho, mano. Eu falei pra você, cara, que não deveria me voltar hoje. Eu ainda falei pra você, ainda avisei pra você que não deveria me voltar hoje nesse local. Eu deveria saber o que era, velho. Você é louco, é muito esquisito, mano. Tô sentindo muita dor, cara, muita dor. Não deveria, então, não, mano. Então, galera, eu não consigo dirigir o carro, vou passar o volante aqui pro filho, não consigo. Então é isso aí, galera. Valeu.